Olá pessoal da Refrimax em Paulínia, estamos aqui para mais um vídeo, é um micro-ondas. Primeiramente nós vamos colocar este micro-ondas para funcionar, para você verificar como que é o defeito, né? Qual o defeito apresentado na casa do nosso cliente. Ele trouxe aqui para gente, né? Dar um jeitinho nele e nós vamos ligá-lo, tá? Então vamos lá, ó. Já está selecionado aqui, ó, um tempo, né? 27 segundos. Vou ligá-lo. Preste bastante atenção, ouça o barulho dele. Tá vendo, ó? Ele tá com um ronco, ó. Um barulho fora do normal, ó. Ele está aquecendo normalmente, tá? Está aquecendo normalmente. Vou desligar. Cancelei. Vou ligá-lo novamente, preste bastante atenção no barulho, hein? Tá aí, ó. Esse barulho aí, ó. Vai encerrar o tempo, prontinho. Bom, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos executar alguns testes para a gente identificar o que é que está causando este barulho no forno micro-ondas, tá? Esse forno micro-ondas Brastemp. Vamos lá. Vamos então retirar os parafusos, né, dessa tampa, né, que cobre aí o micro-ondas. Bom, pessoal, está aberto o micro-ondas. A forma mais simples da gente poder identificar aí este defeito, o que é que está causando este barulho, né? Qual a peça que está com defeito no micro-ondas, é a gente ir por eliminação, ok? Então, o que é que nós vamos fazer? O que é que entra em funcionamento para causar este barulho, esse forte barulho no micro-ondas? O teste mais simples que nós vamos executar para identificar esse defeito o mais rápido possível, tá? O que é que nós podemos fazer, ó? Nós podemos desligar o magnetron e colocar o micro-ondas para funcionar. Se o barulho parar, significa que o defeito está no magnetron. Se ele não parar, aí nós vamos fazer o teste do transformador e também do capacitor e do diodo de alta, ok? Mas vamos neste teste rápido. A gente quer identificar o mais rápido possível o defeito desse micro-ondas. Então, o que é que nós vamos fazer? Vamos desconectar aqui, ó, o cabo que alimenta o magnetron, tá? Vamos desconectar aqui, ó, esses dois fios. Ó, prontinho. E nós vamos ligar o micro-ondas para ver se esse barulho vai continuar. Se ele continuar, significa que não é no magnetron o defeito. O defeito é para trás ainda, né? Pode ser no transformador, pode ser um defeito lá no capacitor. Se o capacitor tiver com algum tipo de fuga, vai causar um forte barulho também, tá? E se o transformador também estiver ruim, também pode causar barulho. Vamos selecionar um tempo, ó, 30 segundos, aqui, 30 segundos aqui na tela, e vamos ligar o micro-ondas. Vendo, ó, o magnetron está desligado, hein, pessoal? Tá vendo, ó? Não fez barulho. Então nós vamos agora, vou cancelar aqui, ó. Nós vamos agora trocar o magnetron, tá? E vamos colocar um magnetron novo para a gente ver se ao entrar o magnetron, se não vai fazer barulho, ok? Pessoal, existe forma da gente testar peça a peça até a gente identificar o defeito do micro-ondas. Porém, nós estamos passando para vocês uma forma mais fácil, mais rápido, sem precisar até mesmo do multímetro para identificar o defeito desse micro-ondas, tá? Fazendo desta forma. Eliminamos aí o magnetron, né? Primeiramente testamos o micro-ondas, né? Com o magnetron ligado, fez barulho. Desliga o magnetron, ligamos o micro-ondas e o micro-ondas não fez barulho. E agora o que é que nós vamos fazer? Vamos retirar então o magnetron, né, deste micro-ondas. Vamos colocar um outro magnetron aqui e vamos ligar novamente o micro-ondas. Vamos então fazer a substituição do magnetron.
E agora nós vamos religar, né, o magnetron. Prontinho, ligado. E agora nós vamos para o teste. Nós vamos ligar o micro-ondas na tomada e vamos verificar se está fazendo aquele barulho que estava. Ligado na tomada. Vou selecionar aqui, ó, um tempo. Vou selecionar aqui 30 segundos. E vamos ligar o micro-ondas. Fizemos a troca, né, do magnetron e vamos ligar o micro-ondas para ver se vai continuar com aquele barulho. Tá aí, ó, entrou certinho. Tá aqui programado 30 segundos, tá no 12, 11, 10... funcionando certinho, sem barulho. Funcionando agora perfeitamente, sem barulho nenhum, tá ok? Então essa aí é uma forma bem simples, né, de se identificar um defeito rápido, sem utilizar nenhum aparelho para teste. Porém, pessoal, nós aconselhamos, né, você que não tem conhecimento nenhum de consertos de micro-ondas, que você não faça manutenção em forno micro-ondas. Por quê? Porque o forno micro-ondas, ele é extremamente perigoso, tá? A tensão do forno micro-ondas é altíssima, um capacitor carregado, né? Sem que você saiba, pode ser que durante o processo ele não descarregou e você vai tocar nos fios ali do capacitor. Com mesmo o micro-ondas estando desligado, você pode levar um choque fortíssimo, ok? Então, tudo aqui, nessa parte aqui, ó, do micro-ondas, corre uma tensão bem alta, daqui para lá, acima de 2.000 volts, ok? Então, tome bastante cuidado, se você não tem conhecimento nenhum, não se aventure, ok? Tá aí um simples teste, né? Que quem já tem algum tipo de conhecimento, né, de elétrica, conhece alguma coisa, poderá fazer aí essa manutenção dessa forma que nós fizemos. Um barulho desse, pessoal, que você ouviu aí, qualquer peça aqui da parte de alta do micro-ondas pode produzir esse barulho, tá? O transformador ruim poderá produzir esse barulho, o capacitor ruim, né, sem a capacitância necessária, o encurto, né, algum probleminha ali no capacitor pode ocasionar esse barulho, e o magnetron também poderá ocasionar esse tipo de barulho, ok? Então, há necessidade de você executar os testes. Tá aí aqui o micro-ondas todo fechadinho, né? Colocamos já a tampa do lado novamente, prontinho para devolver para o cliente. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça, não saia desse vídeo antes de clicar em gostei. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva agora mesmo, ok? Obrigado pela sua atenção e até o próximo vídeo.